Hoje pela manhã tivemos mais uma prova que Bolsonaro não governa. Bolsonaro brinca com a dor e o sofrimento da população brasileira. A demissão do ministro de Minas e Energia nada mais é do que cortina de fumaça. Nada mais é do que uma tentativa de Bolsonaro de distrair o país, a imprensa, enquanto deixa de governar. Se ele tivesse um mínimo de decência, ele estaria reunindo o governo, buscando soluções para interromper os lucros criminosos da Petrobras e os reajustes abusivos que a companhia tem feito com um único objetivo: dar dividendos, dar lucro aos acionistas que têm ações da Petrobras na Bolsa de Valores de Nova York. Isso é inaceitável. Seguiremos aqui denunciando, repudiando, nos opondo e, é claro, fortalecendo cada vez mais o movimento Vamos Juntos pelo Brasil. Ao lado de Lula, de Alckmin, nós vamos devolver a Petrobras ao povo brasileiro. O combustível vai voltar a ter valores em reais, valores compatíveis com a capacidade gigantesca que nós temos de produção de petróleo e também de refino. Curta, comente, compartilhe esse vídeo.